O policial militar que baleou pai e filho em um bar de Goiânia foi mantido preso pela justiça. Novas imagens revelam o desespero das pessoas na hora em que tudo aconteceu. Tem reportagem sobre esse assunto na tela do Balanço. Pai e filho estavam nesse bar de música sertaneja em um bairro nobre de Goiânia. O lugar estava lotado e a proximidade entre as mesas gerou uma desavença. Ele começou a empurrar as mesas para o lado, foi empurrando. E a gente foi pegando e arrastando a nossa mesa, porque é normal, né? Até que chegou uma hora que não tinha como mais, que a nossa mesa já estava colada na mesa das pessoas que estavam lá, que aí a gente nem conhecia também. Aí o cara pegou e virou para mim: o que você falou? Você tá ficando doido? Você sabe quem eu sou? Já levantou, já me deu um tiro. Deu nas costas do meu menino também. Os colegas dele foram e seguraram ele: me solta, me solta, me solta, eu sou polícia, para mim não dá nada. Esse vídeo de uma casa vizinha mostra a correria após o tiroteio. Feridos, o comerciante de 42 anos e o filho dele de 16 foram levados ao hospital. Eu fui perceber depois que eu pedi pro médico tirar uma foto. Ele falou que eu tava baleado, eu falei, mas não tô sentindo nada. E eu vi que eu tava com um tiro nas costas, foi no ombro. Quem atirou no pai e no filho foi um policial militar de 34 anos que estava com amigos no bar. O sargento Caio César de Souza foi detido pelos seguranças e teve a pistola com timbre da PM apreendida. Ele foi preso em flagrante. Na audiência de custódia, o PM disse que foi agredido e que agiu em legítima defesa, mas ele deve continuar preso. Diante da gravidade da situação, vou decretar sua preventiva, tá? A Polícia Militar de Goiás informou que analisa um possível desvio de conduta do policial. Ele estava em horário de folga e atirou com a arma da corporação.